estou com o Kaique, da cidade de São Paulo. Kaique, conta pra gente qual a sua história no esporte. Bom, minha história é bem delicada, porque eu nasci com uma paralisia, mas foi bem pouco mesmo. Só afetou meu lado direito, esquerdo é tudo normal. E eu vi o futebol como uma vida pra mim. Eu sempre quis praticar esse esporte, mesmo com essa deficiência, um pouco atrapalhando, mas pra muitos eu tô lutando pra isso. É minha vida, eu pretendo me tornar um jogador de futebol. Profissional. Bom, estou com a Daniela, ela é técnica pedagógica desportiva. Técnica, conta pra gente como é o seu trabalho com esses atletas. Lá eu trabalho assim, com a formação de atletas para atletismo, né? Eu trabalho no polo de atletismo, mas como eu trabalho com idades variadas, então as crianças que possuem a idade escolar, eu acho importante terem a oportunidade de participar da seletiva escolar paralímpica, porque ele é aberto, né, para que as paralimpíadas, a seletiva é praticamente um fomento, então eu acho que é importante para eles vivenciarem todo esse processo. Bom, eu estou com a Kiara. Após a premiação, ela chorou muito, está super emocionada. Kiara, conta pra gente qual o significado do esporte na sua vida. Olha, depois que eu já sou campeã de natação, né? Mas depois que eu conheci o Goalball, minha vida mudou totalmente. E foi pela Bi e pelo Leandro que eu conheci tudo. Então sou muito grata a eles por isso. Eles mudaram totalmente a minha vida.